tiro na frente da smoke. Jeová amado. Eita porra! Cachorro, calma. É da C4, é da C4. Você ligou, fala que você ligou. É GG, aqui é GG, cara! Porra, me respeita, ele tá gravando, vai pro YouTube! Apertou o botãozinho do capeta, você apertou porra, o botãozinho do capeta. Porra, que sou eu, caralho! Boa jogada da hora, velho.